Ora, bem-vindos. Semana passada apresentamos João Pedro Cordeiro, desta vez cabe-me a mim fazer a minha apresentação. Flávio Gonçalves, sou natural dos Açores e pratico o prontidão, ou sobrevivencialismo, que ficou mais comumente conhecido graças aos brasileiros, desde os anos 90, exato, desde o final dos anos 90, ali a partir de 95, 96, eu ainda apanhei o rescaldo do Waco, Texas. Na altura éramos meia dúzia ali na Ilha do Faial, fazíamos viagens de fim de semana, campismo, subíamos à Ilha do Pico, assinávamos o Discovery, recebíamos o catálogo da Soldiers, na altura era no Chiado, e de Armaria Álvares em Espanha. Depois é que fazíamos as encomendas à antiga, com um dinheirinho dentro do envelope, com papel químico. E bem, a estrutura era mais paramilitar nessa altura, não era tão churrascadas, milícia. Não, ainda não tinha aparecido o Doomsday Preppers para salvar aquele radicalismo, portanto era mais mato, sentido campismo, churrascadas, treino paramilitar, armas, muitas armas na altura, facas, machetes, foices. É uma ilha, não é? Uns sacos, umas faquinhas de atirar, como dávamos vida ao West Cavalry. Muita pressão de ar, que na altura bastava ir a uma loja comprar uma pressão de ar. O pessoal mais novo não faz ideia disso, mas sim, tinhas 16 anos, ias a uma loja e compravas uma pistola, uma espingarda de pressão de ar. Hoje em dia é preciso autorização, é preciso portar. Enfim, em 2002 vim para Lisboa e na altura entrei ali no interregno, zito. Sobrevivencialismo em Lisboa já não tinha tanta piada, não é? Nos primeiros anos ainda tentámos organizar aqui um grupo para comprar uma aldeiazita no interior. Na altura, não sei se foi na mesma altura que o pessoal de Cabrum também fez a deles, mas a nossa, andámos ali. Éramos para aí uns 20. Na altura ainda vimos algumas aldeias. Chegámos à conclusão que 90 a 99% do pessoal gostava da ideia de irmos todos viver comunitariamente por uma aldeia isolada, a uma hora e meia da civilização, digamos assim, na cidade mais próxima. Mas quando tentámos fazer mesmo isso, só dois ou três é que queriam mesmo ir. Os outros gostavam da ideia de ir, mas acabou por não se concretizar. Depois entrei em hibernação até ao regresso do Doomsday Preppers, que é que fez-me conviver com a nova geração de sobrevivencialistas aqui em Portugal. Dos anos, curiosamente, dos anos 90 para 2012 não sobraram quase nenhum. Os sobrevivencialistas da altura, que ainda são hoje, não fazem parte pelo menos não os vejo nas redes sociais. Agora, um deles, por acaso, em setembro vai ser orador naquele evento militaria que vai haver nas Caldas da Rainha. Aliás, nem sei se estive a dizer isto, ou se calhar não quer se saiba. Eu se calhar vou cortar esta parte depois. Não deve querer que se saiba que ele é sobrevivencialista. Esta parte, vou então dar aqui mais um espacinho para não ficar esquisito no corte. Entretanto, Doomsday Preppers começa a acompanhar a nova onda de sobrevivencialistas portugueses. Aqui, sinceramente, o principal culpado será talvez o Batata, que foi o canal que eu vi mais frequentemente nesta segunda encarnação sobrevivencialista, a seguir o sobrevivencialismo também, mais lúdico. Eu lembro deles aparecerem ainda muito putos, muito pequeninos, com um blog, e depois fazerem a migração para o YouTube, que eu já não acompanhei, aí já estava eu desinteressado, digamos assim. E em Portugal, o Paulo Guerreiro, pronto, digamos. Mas se formos a culpar alguém pelo meu regresso ao sobrevivencialismo, foi o Batata e o Paulo Guerreiro. São esses dois que nos fazem regressar. Pronto, não sei se há assim muito mais. Hoje em dia, em 2012, fundamos, em fevereiro de 2012, fundamos a Prontidão e Sobrevivência como associação cultural. O nome legal é outro, mas trabalhamos com esta marca. Desses,
Bem, basicamente na altura queríamos o cartão da Macro, que na altura ainda compensava e justificava organizarmos como associação, para alugarmos também algumas salas onde demos várias conferências nessa altura, apresentações de livros também, e tínhamos uma outra revista apocalíptica que já desapareceu também, já enterramos antes da Prontidão e Sobrevivência não surge assim do nada, já veio gente veterana. Finis mundi! Exato. Quer dizer, se fizerem correlação entre a Finis Mundi e a lista de oradores no evento militar, já sabem quem é que andou por aí. Mas pronto. Creio que a apresentação está feita. Agora, se calhar para a próxima faço um apanhadinho sobre como foi ser um sobrevivencialista nos anos 90. Mas isso aí fica para o próximo vídeo. Não queremos esticar-nos muito. Entretanto, façam um gosto, acompanhem-nos no Patreon, apoiem-nos no Patreon, porque realmente a única maneira de conseguirmos editar uma revista e uma coleção de livros, que agora estamos a traduzir o Ragnar Bengtsson, que já não vem a tempo da Feira do Livro de Lisboa deste ano, porque era em agosto e setembro, eles mudaram-na para maio e junho. Nós tínhamos preparado tudo, o crowdfunding, a paginação, tudo para sair na Feira do Livro em agosto, está atrasadíssimo. E entretanto também é de fazer um vídeo sobre o Ragnar Bengtsson, quem foi, quem não foi e quem eu acho que foi. Não sei se sabem, foi um dos autores prepper mais famosos dos anos 90, ao lado juntamente com o Curt Sachsen. Foi uma inspiração pessoal enorme e eu acho que sei quem ele foi, uma vez que ele desaparece na mesma altura que desaparece outra pessoa mais mediática. Fez parte da Soldiers of Fortune, mas essa teoria eu deixo para o próximo vídeo. Até já!